seguinte, estamos recebendo aqui hoje, ó, esse aqui é Sorrento, né? Esse veículo aqui a gente fez umas manutenções nele passada, conforme vocês podem acompanhar o nosso vídeo aí, a gente fez um servicinho, né, que foi da mola traseira para levantar, trocamos também aqui o pivô dianteiro, enfim galera, e esse carro aqui é do nosso amigo Gilson, que ele confia no nosso trabalho, e esse veículo aqui galera, tá fazendo um barulho, né, quando você vira a direção, faz um barulho, toc, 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 toc. E eu vou te mostrar para vocês isso galera, esse barulho aí pode estar vindo da onde? E tudo, né, envolve esse barulho, que é o que? Telescópio, coxinha, né, que vai em cima ali da mola do telescópio, rolamento, caixa de direção, enfim galera, uma série de coisas assim que pode estar envolvendo esse barulho. Mas só que nesse caso aí galera, eu vou mostrar para vocês da onde está vindo esse barulho aqui, ó. Quer ver galera? A gente já levantou o veículo, como vocês podem observar, né? E eu vou mostrar para vocês aqui da onde está vindo esse barulho aqui, ó. Ó galera, ó. Vê se vocês conseguem escutar, ó. Aí galera, vocês viram, né? Esse barulho tá vindo aqui da barra axial. O que acontece galera? Ó o barulho. Tá seco, galera, aqui, ó, bem aqui na conexão aqui da caixa, nesse bracinho axial. O que a gente vai fazer agora? A gente agora vamos iniciar aqui a desmontagem do bracinho da axial, né? Da barra axial. E é isso aí, galera. Vocês vão acompanhando aí a manutenção feita nesse veículo aqui, tá ok? Galera, ó, já desmontamos aqui a coifa, né, a junção do braço axial na caixa. Ó galera, olha só o barulho, ó. Tá vendo galera que tá ressecado? E essa peça tá bom ainda, esse braço não tá ruim, né, que não tem folga. O que nós vamos fazer? Nós vamos iniciar uma limpeza aqui, né, e vamos lubrificar galera, lubrificar para esse bracinho ficar trabalhando perfeito. Vou mostrar pra vocês aí depois da lubrificação como é que ele fica. Aqui ó, mostrar pra vocês aqui, a gente iniciou aqui uma limpeza aqui, né, bem essa junção aqui ó, do bracinho da caixa. Deixa eu focar aqui pra vocês ver. Aí galera, bem lubrificado, engraxado. Enfim galera, agora que esse bracinho tá bom, tá sem folga nenhuma. Agora vamos fazer aqui ó, um teste aqui galera, tem que ser até com a chave, que ele tá bem fixo mesmo, ó. Aí galera, ó, cadê o barulho, ó? Serviço bacana, tá vendo galera? Salvamos aqui a peça do cliente também, porque também ela tá boa. Só era falta de lubrificação. Mas é isso aí galera, agora vamos iniciar aqui a montagem. Iniciar aqui a montagem aqui. Ele pediu também pra gente ver o botão, né, do vidro, né? Porque a gente também que mexe com parte elétrica também. O botão do vidro ali do motorista. E também um alinhamento aqui do para-choque. Vou mostrar pra vocês aí. Beleza, galera? Vamos iniciar. Agora tá tudo montado, ó. A braçadeira já tá no local. Aqui também já tá no local a braçadeira. Pivô já tá com pilha. Já tá montadinho. Vamos só iniciar agora a montagem aqui da roda aqui. Abaixar e já ver o vidro, né? O botão do vidro do motorista. Galera, ó. Ó o botão aqui que o cliente informou. Tá com problema, ó. Ó, tá vendo? Ele fica pra baixo, ele desce e não sobe igual essa outra aqui. Tem que fazer assim, ó. Esse já não faz. Então a gente vai iniciar a desmontagem aqui pra recuperar esse botão aqui, tá ok? I was born, the nurses all gathered round, and they gazed in wide wonder at the joy. Galera, vamos ter que reconstruir, né? Aqui essa peça aqui que levanta o botão, né? Que levanta o vidro do passageiro. Aqui, galera, ó. Aqui tá quebrado aqui, que acabou de ser colado, tá vendo? Tava quebrado, ó. Foi colado. E o que a gente fez, né?
Pra ficar um serviço bem bacana e com reforço. Tá vendo aqui, galera? Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. Olha lá, ó. A gente pegou o algodão, tá aqui, ó, o algodão, junto com a cola, né? A cola parecendo Super Bonder. E a gente fez uma massa, né, praticamente, né, com o algodão. Quando secar, aí vai ficar muito bom, galera. Ele vai ficar bem reforçado mesmo. Aí, galera, ó. Ó, o serviço é bacana sendo realizado aí, ó. Reconstrução desse botão aqui, porque se for para comprar, só vai vender ali a peça inteira. E aqui nunca mais vai dar problema, galera, ó. Tá vendo esse serviço bem bacana, ó. Isso aqui é um reforço, né? Porque não tem como, a gente não tem como ter acesso para colocar um reforcinho, então a gente usa, né, o algodão com a cola aqui, Super Bonder, e quando secar, vira uma pedra. Aí nunca mais vai ter problema. Beleza, galera? Agora vamos dar continuidade na montagem aqui. Ver se vai tudo funcionar, já mostro pra vocês. O serviço já tá bem bacana já, como é que ficou agora, finalizando aqui o botão. Tá vendo aí, galera, ó? O negócio ficou show. Conforme já dito, né, galera, aqui ficou a cola e o algodão, né? O algodão é pra dar uma estrutura, né? Pra não quebrar novamente. Mas o serviço ficou bem bacana, beleza, galera? Agora vamos iniciar a montagem. Agora o circuito aqui já tá montado já. Olha como é que ficou, galera. Ó, top, hein? Olha, igualzinho original. Aqui também, ó. O outro aqui, mas o outro aqui a gente não mexeu só nesse mesmo, galera, ó. Agora ficou bom, hein? Ó. É isso aí, galera. Agora vamos iniciar aqui a montagem, né? Tá aqui a parte aqui do circuito dele. A gente vai montar ali. E já pra montar já o forro da porta. E já colocar ele pra funcionar, tá bom? Vamos realizar um teste aqui agora. A gente só colocou aqui só pra testar, ver se tá tudo funcionando o botão. Ó, vamos lá. Pra cima. O vidro subiu, ó. Pra baixo. Pra cima. Ok, galera. E o botão ficou alinhado. Então, a restauração do botão aqui já passou no teste. Agora só vamos iniciar aqui a montagem da porta, tá ok, galera? Agora já tá tudo montado aqui, o forrinho da porta, bem montadinho. Vamos ver aqui, ó. Aí, ó. Agora sim, galera, ó. Ó o botãozinho, ó. Vai, volta. Prontinho, galera. Essa etapa aqui já tá concluída. Então, ó. Chegando aqui a nossa última etapa aqui na manutenção aqui do Sorrento. Galera, olha só como é que tá, ó. Aqui o para-choque, tá vendo, ó? Da Sorrento aqui, ó. Tá desalinhado. Os dois lados tá assim, né? Aí o nosso amigo Gilson, né, proprietário desse veículo, pediu pra gente alinhar esse para-choque aqui. A gente vai alinhar, depois eu vou mostrar os dois lados como é que vai ficar aí, galera. Vou mostrar pra vocês aqui como é feito o alinhamento aqui. Puxa aí, Alan, nosso amigo Alan aqui, ó, parceiro da Meca Power. Aí, galera, ó o furinho que a gente fez, tá vendo? O que acontece? Aqui, ó, tá quebrado, que é o original, né? Essas travas aqui, ó, pode ver que tá quebrado, ó. Olha lá, tá quebrado. Então a gente fez o que, ó? A gente fez um furinho aqui, a gente vai passar, né? Aqui um enforca-gato, conhecido como enforca-gato, né? Eu vou mostrar pra vocês aí como vai ficar um alinhamento depois. Galera, ó, mostrar pra vocês aqui, ó. Vocês têm que passar o enforca-gato aqui atrás do suporte. Tem um suporte aqui, ó. Ó como é que está sendo feito. Aí, galera, ó. Fazer aqui pra vocês aqui logo o vídeo logo completo. Ficar um trabalhinho bem bacana. E sem esse negócio de colar, né, galera? Porque cola, vira e mexe, acaba soltando, né? Então, a questão aqui, você passando aqui o enforca-gato, vai acabar resolvendo o problema. E não vai soltar mais. Aqui, galera. Ó, já ficar show. Ó, galera, ó. Ó como é que é feito o alinhamento. Pronto, tá vendo? Resolvido. Prontinho, galera. Agora tá alinhadinho. Certinho aqui, ó. Tudo alinhado. Servicinho bem bacana, galera. Pelo menos aqui não tem mais risco de soltar. Eu vou mostrar outro lado que a gente fez aqui também, ó. Aí, ó, como é que tá aqui, galera. Pode ver, ó. Tem até vestígio aqui de sujeira aqui que a gente andou mexendo aqui de mão, ó. Aí, galera. Aqui também foi feito o mesmo serviço. Ficou bem alinhadinho. Enfim. Fazer um servicinho aqui para o nosso amigo Gilson aqui, propriedade desse veículo. Ficar um servicinho bem top. Beleza, galera? Finalizando aqui o serviço realizado aqui no Kia Sorrento, né?
O serviço realizado desse veículo aqui foi o que, galera? Um barulho, né? Conforme vocês acompanharam aí, um barulho aqui no braço axial, né? Que estava ressecado, mas sim, a peça estava boa, estava bem justa, mas só que estava ressecado. Então a gente fez a limpeza, a gente lubrificou, o servicinho ficou top, acabou o barulho. A gente também tirou um barulho também na parte traseira desse carro, estava ringindo também, galera. A gente só não filmou porque acabou de última hora a gente foi lá, já resolveu o problema, enfim. Também foi feito o alinhamento aqui dos para-choques dianteiro e também, galera, foi feito também a restauração do botão, né, do vidro do motorista, né? Mas é isso aí, galera. Quem gostou do vídeo aí, galera, dá um joinha aí, se inscreve no nosso canal aí para os novos vídeos, beleza, galera? E se caso precisar aí de alguma manutenção e gostou do nosso serviço, pode entrar em contato aí com o número que está logo no início do vídeo, tem o e-mail, o número também é o WhatsApp. Pode tirar qualquer dúvida com a gente no WhatsApp que a gente responde. Beleza, galera? Até o próximo vídeo.